O turismo regional exige dos empreendedores a cada ano mais planejamento e investimento. Hoje, uma reunião discutiu estratégias para este desenvolvimento. Presidente Epitácio, a cidade que fica às margens do Rio Paraná tem uma orla fluvial de 7 quilômetros, com muitas atrações. No Parque O Figueiral foi feita uma prainha artificial. Tem palco para shows, restaurantes. A cidade tem muitos hotéis e pousadas, prontos para receber os turistas que valorizam uma boa pescaria. Ainda no Oeste Paulista, Santo Expedito é outra cidade que recebe milhares de visitantes anualmente. Mas o motivo é outro. Aqui, o turismo religioso movimenta a cidade. Muitos outros municípios da região têm potencial para atrair turistas de boa parte do país. Para que isso aconteça, é preciso saber divulgar as coisas boas que diferenciam a cidade das demais e investir na divulgação. Para traçar um novo perfil do turismo regional, é que todas essas pessoas estão reunidas. Na plateia, representantes municipais e empresários ligados ao turismo. Quase todos fazem parte do projeto do Sebrae Circuito Turístico Oeste Rios, criado em 2005, que tem o objetivo de fortalecer e aumentar a visitação no Oeste Paulista. Essa fase do projeto agora, com a contratação de especialistas em alimentação fora do lar, meios de hospedagens, como também agências de viagens, para capacitar esses empresários e os operadores regionais para que o turismo seja, de fato, uma fonte de desenvolvimento, gerador de renda e novos postos de trabalho na nossa região. São 55 milhões de pessoas nos últimos 5 anos que emergiram das classes D e E para as classes A, B e C. Quando elas estavam nas classes D e E, não sobrava dinheiro para viajar. Turismo é uma das primeiras coisas que é cortada se você não tiver dinheiro para isso. E hoje elas têm. Muita gente que trabalha direta ou indiretamente com o turismo regional já percebeu as mudanças. Quanto aumentou o movimento? Posso dizer que em torno de 15 a 20%, certo? E mais ou menos 3 anos para cá. Nós estamos tendo que ampliar nossas equipes de atendimento. Eu preciso contratar mais 2 pessoas para o nosso staff da área comercial, da central de reservas. Já estamos preparando pessoas também para os outros departamentos, porque a demanda também aumentou.